Até porque toda menina um na época tinha sonho de ser padeira. Espaguete ao molho de cogumelos, com pimentão, cebola, azeitona e tinha engraçado do Cusco. Eu piquei queijo ralado. Ralação total. Trabalhava muito, muito, muito. E as coisas foram crescendo junto com o programa. Olha que horror. E as gravações eram também bem mais puxadas. Era um programa de queijo mais curado, né? Então, tinha, além de ter sofinha, os desenhos, tinha as atrações musicais, tinha as brincadeiras, tinha as crianças, tinha as mães das crianças, entendeu? Era uma...